Iniciando a comparação, o Samsung Galaxy J7 Neo é um smartphone 4G dual chip com 15,2 cm de altura, 7,9 cm de largura e menos de 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Moto E5 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,4 cm de altura, 7,2 cm de largura e menos de 0,9 cm de espessura. Na parte da frente, o J7 Neo tem tela de 5.5 polegadas HD, o botão Home e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Já na parte da frente do E5, temos display Max Vision de 5.7 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do J7 Neo, vem somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do E5 traz o sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J7 Neo chega de fábrica com sistema Android 7.0 e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o E5 vem com Android 8.0 puro e processador quad-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3000, o J7 Neo tem armazenamento de 16 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o E5 conta com bateria 4000 e com armazenamento de 16 ou 32 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui, na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do J7 Neo são a TV digital e o modo infantil. E os destaques finais do E5 são o rádio FM e o Moto Ações, que ativa várias funções do celular com diferentes gestos. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.